estamos começando mais um vídeo deste canal diretamente das ruas de Paris. Estou sola porque a Maki ficou descansando mais. Então vocês estão prestes a acompanhar um episódio de Carol em Paris. Mentira, já vou encontrar com ela. Ela ficou lá descansando e aí quando ela acordar e tal, ela vai me ligar. Mas aí o que eu vou fazer? Fingir que eu sou uma parisiense, né? O que já tá completamente errado, uma vez em que eu estou falando português gravando com o celular na minha cara. Porque parisienses, eles não fazem isso. Mentira, fazem sim. Mas aí é isso, acabei de sair do hotel, tô andando por aqui. Acho que eu vou parar em algum lugar pra tomar café da manhã, porque provavelmente eu vou encontrar a Mac lá pro meio-dia. Então já vai ser hora do almoço. E eu queria ir numa Lá do Ré, o que eu acho que também não é uma coisa que parisienses fazem, não sei. Mas é que eu amo a Lá do Ré, então vamos lá. Esqueci de filmar, já comecei a comer. Eu pedi um ovo, um chá. Nossa, acho que é o melhor chá que eu já tomei na vida. É de canela, cardamomo, gengibre. Tá muito bom. E aí é isso, tô aqui, feliz da vida. Tô muito feliz, sério. Ai, pedi dois macarrons, ó. Um de rosas e um de pistache. Olha quem chegou pra brilhantar este vlog. Ela. Tá mó calor. Você acha? Nossa, tô com muito calor. Tô de boa. Segura aqui, deixa eu fazer um negócio. Uma dica. Eu já tinha lido sobre isso. É, vende a maquiagem da Gucci na Sephora, em qualquer loja, mas se você compra na Gucci mesmo, tem algumas cores exclusivas e olha como eles embalam cada produto. E aí você ganha vários saquinhos maravilhosos. Tipo assim, ó, aqui tem um lápis, tá ligado? Um lápis. Que na Sephora iam meter na sacolinha da Sephora, mas aí eles botam aqui dentro, sabe? Ah, Maki, olha isso, Maki. Eu segui sua orientação, Maki. Minha? E eu comprei dois. Ah, um. Ah, o negócio tem. Olha aqui. Não, olha dentro. Um pra decorar a penteadeira e o outro pra usar. Olha isso. Mano, é meu papel de parede, Maki. Eu tô muito emocionada. Gruda ele na parede. Não, o quê? Eu vou só fazer isso aqui, ó. Vários. Tchá, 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 tchá. Moça, me vê mais 10. Não, mentira, em euro. Uma curiosidade com o K. Como as pessoas aqui não tem que usar máscara ao ar livre, todo mundo anda com a máscara assim, ó. E é muito... Você pode ver. A gente já aderiu, ó. A gente aderiu, porque é muito prático. Tem que ficar colocando e tirando da bolsa, cê, né? É. Aqui não encosta em nada. Na hora que você vai entrar na loja, você só... Tique, entendeu? Maravilhoso. Assim tá como bonito. Este palácio atrás de você. Não, casualmente falando na frente de um palácio. Madeleine. Eu não sei como fala. Esse é o Madeleine. Mais pra frente tem o Garnier. Eu não consigo falar nada em francês. Não que eu fale alguma coisa em francês, mas... Que não faça. Deixa eu mostrar uma coisa que eu comprei na Le Roi Merlin. Vai, mostra. Vem, deixa eu filmar. Eu tava procurando uma lâmpada. Diferentona. Uma meio específica. Não, acabei não comprando a que eu queria mesmo, mas essa aqui, ó. Eu achei essa aqui mais legal do que a que você queria. É, que ela acende, fica toda colorida, meio furtacor. E é um filete de LED, assim, dentro. Pra botar na entrada do. Quanto custou, Mac? 44 euros. Chique. É uma realidade. Eles pedem o passe da vacina, mesmo pra você sentar fora, o que eu achei que não ia acontecer. Mas já é o segundo lugar. Eu sentei fora também no café da manhã e me pediram. Aí, no caso, eu consegui. A gente mandou os documentos, eu e a Mac. O meu saiu, o dela não. Mas aí eles aceitaram o do Brasil. Que eu não sei se é uma regra, acho que não. Mas aceitaram. E agora a gente vai almoçar. No Piu Piu. Piu Piu. Tinha uma música do Piu Piu? Olha o Piu Piu. Posso mostrar? Eu comprei uma coisa pro Maré. Eu só tô comprando coisas úteis. Eu vim, assim, com esse foco. Tipo, não vou comprar bobagem, entendeu? Comprar coisas úteis que ele vai usar a vida toda. Não vou gastar em euro com... Né? Então eu comprei um negócio aqui, meu Deus. Que assim... Vai levar até a adolescência. Não, até, talvez até a vida adulta. Olha isso, gente. Dá uma olhada. Último. Ai, olha o rabo. Não, pelo amor de Deus, ele vai puxar a cordinha. Choro, já me dá vontade de chorar. Tá até aqui, ó, tá doendo aqui, ó, pra engolir.
Pedimos uma limonada rosa, olha. Gente, vocês tinham que ver o garçom, porque ele é igualzinho um príncipe da Disney. Já mostrar o garçom. Além de tudo, ele é muito fofinho, mas ele é um príncipe da Disney. Aqui, acabou de desembocar aqui nessa mesa. Ele vai vir aqui, ele vai passar aqui, ó. E aí vocês vão ver. É igual um príncipe da Disney. E aí essa limonada é muito boa, velho. It is amazing. Que isso? Yeah, that's good? Yeah, really good. Thank you. Carol achou que não deu pra ver bem, então eu vou filmar bem, ó. Porque, né, as pessoas vão ficar curiosas. Qual príncipe ele é? Deixa eu ver. Eu acho que ele é o da Cinderela. Da Cinderela? Eu ia falar o Eric, mas o Eric, que é o da Ariel, é mais moreno. Ele é o príncipe da Cinderela. É o Cinderelo. Eu vou pegar uma imagem, só um minutinho, a gente vai comparar, hein? Tá. Marido da Cindy. Claro, eu vi o marido da Cindy Crawford, sei lá, eu vi o marido de qualquer Cindy. Menos da Cinderela. Vamos ver. Parece tanto. Ele tem o cabelo mais escuro. Ih, peraí, não, deixa eu escrever. Príncipes da Disney. Tô decepcionando no quesito príncipes. Eu sei mais das princesas. Deixa eu ver. Vocês não sabem qual é ele. Qual é? Qual? Da Bela? Deixa eu ver, mostra. Ele é a fera, versão. Ele é a fera? É, olha aqui. Ele é a fera antes de ser a fera? Não, olha aqui, tem todos eles, tá? Olha ele aqui. De cabelinho comprido, ó. Igual, caralho! Meu Deus, eu sabia que era por isso que eu tava achando ele bonito. Você reconheceu, porque... né? É. Hello. Merci. Gente, a Carol pediu uma pizza que é de trufa com trufa, recheio de trufa, cobertura de trufa, massa de trufa e o azeite de trufa. Eu quase chorei quando ele falou. E a minha é uma vegetarian, vai, come, vamos ver. Chama surra de trufa essa pizza. Com certeza, quem fez essa pizza, sabe quem foi, né? Quem? A Bela. A Bela? A Bela tá lá na cozinha e o marido dela tá... Tartufo. As duas são belíssimas. Overdose de trufa? Puxa. Meu Deus, Mac, vou chorar, eu acho. É muito boa? Tô emocionada. Dá um pedacinho. Ó, a Mac vai fazer teste de Covid que faz com que você tenha o passe sanitário aqui. E aí é o passe sanitário europeu, entendeu? Dura por 72 horas. E aí custa 25 euros e faz aqui, ó. Ela escaneia ali pra pôr o contato dela, enfim. Fazendo o teste de Covid em Paris, chiquérrima. Faz, pessoal. E, Mac, a minha pergunta pra você é, e se der positivo? Ah, eu vou botar pra trancada lá 10 dias, né? Puta que pariu. Mas não vai dar. Não vai, não vai. Se der, a gente não vai filmar porque eu já tô triste. Se der, esse vlog termina aqui. Não esqueça de se inscrever no canal. Um beijo. E agora, hein? 15 minutinhos, hein, pra sair o resultado. Ela tá nervosa. Saiu o resultado, pessoal. Teremos mais vlog porque deu negativo. Parece que ela recebeu um e-mail. Resultado, teste antigênico. Vai. Negativo. Merci, au revoir. Chega um SMS, aí você bota... Vou botar de novo, peraí. Aí... Data do aniversário. Data de nascimento. Ah, aí chega uma agora coisa... senha, vai chegar. MCZBM4. MCZBM4. Aí você bota... E aí? Aí, ó. Aqui tá seu certificado, aí você bota na wallet do celular. E aí as pessoas vão fazer o quê? Escanear, olha lá. Uhul! E dura 72 horas, 72, né? 72 horas, 3 dias. Perfeito. Yes! Conta onde a gente tá indo, o lugar que você queria muito ir. É, juro. Tem uma loja que é assim, tem a Galeria Lafayette, aí tem a Printemps. E aí, atrás, na rua de trás, tem uma loja que chama Citadium. Na rua de trás, no caso, é essa rua. É. E é a loja, pra mim, mais legal e moderna que tem aqui. Tipo assim, juro, são... 4 andares com os tênis mais legais, as roupas mais legais, as coisas mais legais. Eu vim pra cá no ano novo, do ano retrasado, com o Arthur. E aí a gente viu várias coisas de várias marcas que a gente não conhecia ainda. Mas que a gente viu e falou, puta, que coisa legal. E de repente as marcas começaram a bombar. Algumas até foram pro Brasil, é o caso da Vert, que aqui é Veja, que é aquele tênis que tem um V, sabe? É uma marca francesa, mas que é de um brasileiro, algo assim. E aí a gente não era bombada ainda, mas tinha aqui. E o Arthur comprou, porque achou bonito.
e aí agora é uma marca muito desejada. Então é uma loja que lança coisas muito legais, sabe? E tem várias coisas pra casa. Tipo assim, umas decor diferentinha, legal. Tomei uma bronca porque tava filmando. Fazia muito tempo que isso não acontecia na minha vida. A gente chegou à conclusão que a loja é tão moderna que ela é retrô nesse sentido. Não pode filmar. Não pode filmar. Mas, né? Ah, mas a gente vai. Quem vai me impedir? Aí veio segurança, né? Mentira da loja. Mas, ó, tem várias marcas de skatista. Olha, é da NBA, ó. Não, mas é um gato jogando. NBN, ó. Não é da NBA. Ah! Ah, é da do gatinho. Cadê o gatinho? Eles não usam mais o gatinho? Aqui, ó. Ah, é, o gatinho mostrando o dedo do meio. É uma ótima camiseta. Mas essa marca, no caso, já bomba. Já bomba. Ah, não, tem várias marcas que bombam. Sim. Nossa, tem como. Mas é muito anos 70 essa. Meu Deus, tem essa caixa pra entrar em calça. Tem o quê? Go away, e tem ele. É um capacho. Nossa, mas é muito grande pra ser um capacho. Não é um capacho, é um travesti. Deixa eu ver, vira, vira. Não, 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 ao contrário. Como? Aqui a parte de baixo, de trás. É um capacho. Eu amo, aquele tá sempre assim, ó. Saindo do bolso, das roupas, olha lá. Olha esse aqui, Catzilla. Sua cara. Deixa eu ver. Eu amo que ele tá muito zen, mostrando o dedo do meio ao mesmo tempo. Apenas... E olha a embalagem, aí ele abraçandinho a meia. É muito legal. Todo um corner, ó. Aqui, ó. É sempre assim, ó, saindo do bolsinho. E tem a divisão das marcas, ó. Tem todas as marcas já. Ou algumas, né, as principais, sei lá. O que é? Adidas com o quê? Com a Rosélia. Hã? Rosélia? A Rosalia? É. Ah, quem? Rosélia, é. Quem é ela? Não conheço. Você conhece? Não, eu acabei de ler ali e falar. Ah, tá. A Rosélia, pô. Que linda. A Zezé. Ah, ela vem numa latinha? É isso? Deixa eu ver. Ai, que fofo. E isso aqui, que são canetas grifa-texto? Parece remédio? Uhum. Tem um caderno do Chelsea. E esse caderno? Maravilhoso. É um caderno? É. A gente resolveu subir até o andar mais alto e depois ir descendo. Ai, posso mostrar um negócio? Pode. Não sei se tem no Brasil esse tênis, mas tanto aqui em Berlim, eu vi muita gente que tava com um look bacana usando. É um Converse. Tem um que tem um salto ainda maior aqui, a plataforma ainda maior. Aquele, ó. Gia, tem muita gente legal usando. Eu fiquei até com vontade. Olha. Converse machuca meu dedinho, eu não consigo usar. Mas será que esse machucaria? Ah, não sei. O clássico machuca. Aqui a marca de tênis que a Carol falou, essa aqui, ó. E é muito louco, deixa eu contar. Aqui ela chama Veja. E no Brasil teve que ir chamado Verte. Porque por motivos óbvios não podia chamar Veja no Brasil. Sim. Já tem alguns produtos com esse nome no Brasil. É. São todos meio iguais, né? Não. Ah, tem uns bonitos. Tipo, esse aqui é legal, dourado. É. Mas é, ele é bem básico, conceito, né? É mesmo. Bem básico. Jardim simplesinho, né? A gente tá no Jardim des Tuileries, que foi... Começou... Tô lendo aqui, tá, gente? Apenas aqui a história. Mas finge que fui eu que descobri. Que começou a ser construído pela rainha Catherine de Medici. É assim que fala? Sei. Em 1561. Na verdade, ela começou a construir o palácio, que era aqui. Aí virou residência de quem? Luís XIV. Vários passos que você pergunta. Tá, aí o Luís XIV falou o quê? Em 1666, que era um jardim. Cansei. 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 Falta natureza aqui. Falta natureza. Aí mandou construir esse jardim. Mandou o jardineiro dele. É, falou, constrói um jardim. Aí construiu esse aqui. Aí ele construiu essa coisa humilde aqui, ó. Não. E aí, o que mais? Só que aí, pessoal, em 1871, o palácio pegou fogo. E em 1883, ele foi destruído. E aí, porém, hoje... ele tá aqui de novo, né? Não, então... esse não é o palácio, é?
Eu acho que não. Historiadores, ajudem a gente. A gente é muito ruim. É só dar um Google, né? E ler com mais... É, mas a gente tá passeando, entendeu? A gente não quer ficar olhando o Google. A gente quer ficar olhando a paisagem. A gente tá só admirando esse lugar belíssimo. Porque logo ali é o Louvre. E aí, por isso que a gente veio aqui, pra dar uma olhada, né? Olha aqui um cachorrinho. A gente ia até o Louvre. Mudanças de planos. Porque quando a gente mora em Paris, é assim. É assim. A gente muda os planos, entendeu? É. Aí a gente vai encontrar duas amigas. A Laís, que é a amiga que já apareceu no vlog de Berlim. Marque, olha, vai passar agora. Continua com a câmera aqui, eu e você, tá, daqui uns anos. Tá. E uma outra amiga. De cabelo forte. E uma outra amiga, elas estão indo num café. Aí ai, a gente tomar vai... um chocolate quente. Ai, quero muito. Aí a gente vai... Porque tá muito frio. Mentira, não, tá calor. Não, mas chocolate quente não tá frio. Ah, mas é mais gostoso quando tá frio, né? Que dá uma aquecida por dentro. E aí a gente vai caminhando pra esse café aí. 15 minutinhos, né, de caminhada. É. Vamos cruzar o Rio Sena. Cara... Eu tô com uma sensação bizarra. Tipo assim, eu... Sempre que eu vou pra um lugar que eu fico maravilhada, eu já falei isso em algum vlog. Eu fecho meu olho bem rápido, assim. Aí eu abro e penso, caraca, eu tô aqui mesmo. E aí eu tô tendo essa sensação o tempo inteiro. Que eu achei que eu não ia mais ir, entendeu? E, Mac, você não viu como eu comecei esse vlog, porque você não tava comigo. Mas eu falei que eu tava sozinha e que eu ia ter um dia de parisiense à la Carol em Paris. E a primeira coisa super parisiense que eu fui foi comer na Lá do Ré, só que super. Não. Que nem tem em outros lugares do mundo, né? Nem tem em São Paulo. Não tem mais em São Paulo, né? Não tem mais no Brasil. Mas já teve. Ontem tava um pôr do sol lindo, né? Mas hoje tá meio nublado do nada. O que é bizarro. Quer dizer, mas a gente chegou, não sei se tava sol ou não. Mas hoje fez sol o dia todo, né? É. E aí agora seria... Ah, mais ou menos. Não. Ih, fechou o sinal. Eita. Pera, gente. Mentindo, pardon. Não acelera, moço. Pronto, agora não sei... Olha quem tá ali. É ela. A torre. Deixa eu fazer uma foto. Nossa, Max, que isso. Minha foto de look vai ser bem aqui, ó. Mas a torre tá muito longe. Não importa, tá muito linda essa foto. Tem o rio. Olha aqui, ó, o rio. Vem cá. Peraí. Tá. Quê? Vem cá tirar minha foto. Você acha que quando você mora aqui, você vê isso todo dia, perde o impacto? Eu acho que não perde o impacto. E eu te digo mais, o que a gente vê é que tudo bem, podem ser franceses que não são de Paris. Mas assim, tem muita gente falando francês o tempo inteiro em todos os lugares vivendo a cidade, sabe? É. Eu acho que, não sei, eu acho que também as pessoas em todos os lugares do mundo estavam muito ansiosas pra viver de novo, sabe? Não à toa, meu Deus, tá tudo cheio, sabe? A rua tá cheia. Tá tudo muito lotado mesmo, é. Então eu acho que é isso, as pessoas estão vivendo a cidade, sabe? Seja viver lá no Açores. A cidade, aquela pichação, né? Maravilhosa. Ver a cidade, né? Ver a cidade, a pichação, né? Não sei o que vocês estão fazendo, mas a gente tá atravessando o Rio Sena. Ai, caramba! Filma aqui. A gente esqueceu, quer dizer, a gente esqueceu de filmar no café lá, que a gente foi tomar chocolate quente. Não era nada demais. É, daí agora a gente tá voltando a pé pro hotel, fazendo o mesmo trajeto que a gente fez, mais ou menos, né? O mesmo, só que agora... A gente tá no Louvre. Exatamente, porque a gente não viu aquela hora. É, vamos tá lá, à noite. Então. Ele tá aqui já, ó. Tá ali. É. Peraí, vou virar a câmera. Olha que imagem, meu Deus do céu, belíssima. Que lindo, pelo amor de Deus. Deixa eu ver se tem uma bateria pra fazer uma foto. Eu sempre falei que é o Louvre e que aquelas as duas ali são o Louvrezinho. Olha lá, tem uma desse lado e o Louvrezinho do outro lado. Ó. E ali? É o jardim que a gente tava. Olha, toda uma profissional, hein? Você fazendo foto com o celular, sabe? Uma boa foto, porque dá uma olhada, só tem ela. Só tem ela. E vai ficar belíssima, porque olha o tamanho da lente dele. E ela tá de vermelho. É, ela vai se destacar ali. Vai, faz a clássica foto segurando o Louvre com o dedinho. Me ajuda. Não, é assim, ó. Bem mais pra cima. Ih, acho que não vai dar daqui, pessoal. Tem um lugar certo, né? Que a gente não sabe essas fotos, não. Não, não rola. Vou ficar devendo, então. Pena. Vou ficar pra uma próxima. Deixa você morar num lugar desse. Ai, tenho que ir no outro quarto.
Aí você tem que percorrer isso aqui, ó, pra chegar lá nesse outro quarto. Você nunca vai? Eu acho que você não, mas aí pra que você tem um lugar desse tamanho se você não frequenta ele inteiro? Não, você frequenta, mas em datas... Ah, uma época... No verão você mora numa aula, no inverno na outra. Ah, estou na ala norte, aí você entendeu? Tudo programado. Porque... Entendi. Estamos chegando aqui do nosso hotel. Não, pode filmar você, vai, filma você, sem abaixar. Não, sem abaixar, vai. Filma você, faz o vlog, vai. Estamos... Mas aí você fica muito baixa, fica mal enquadrado, me dá aflição. Olha lá. Fica muito, olha, que horror, né? Peraí. A gente tá chegando aqui no hotel, você deve estar achando estranho, talvez. Nossa, fogo já te disse. Será que é a torre? Que ainda não rolou o quê? O tour pelo quarto do hotel. Porque a gente chegou ontem à noite mortas. É. Aí não filmamos. E hoje, aí tava desarrumado o quarto, né? Só que eu esqueci quando eu saí depois da Carol, eu esqueci de botar o bagulho lá, arrume o quarto. E aí continua desarrumado. Então, só amanhã, depois que a gente sair e voltar, né? Só que possivelmente pra quem tá assistindo, só amanhã é daqui a... 3 minutos. No máximo. No máximo, é. Ou se eles tiverem arrumado agora. Que eu acho difícil, também, mas... Também. Pode. Ou é daqui a 3 minutos, ou é daqui a 3 segundos. Alguns segundos. É. O tour vai ser só daqui a 3 minutos. Tá bom, até amanhã, pessoal. Vai demorar mais do que 3 minutos, eu acho, pra ter o quarto. Não sei. Bonjour. Bonjour. Dia 2 em Paris. Continua, continua. A gente... Não, só isso mesmo em francês. A gente veio agora no Le Bon Marché. Uma loja de departamento. Chiquérrima, que é onde as francesas fazem compras. É, chiquérrima, mas não tem só coisa chique, não. Pô, que eu me lembre, porque eu já vim aqui. É. Tem meio de tudo. Não, é. Mas tipo, o que é coisa chique? Esse marca, é... marca não. Chique. Não, não é marca, não é só marca de luxo. Tem coisas chiques que não são de marcas de luxo. Ah, sim, mas não é só, não é isso, entendeu? É que dentro a loja coisa casual também. É bem chiquérrima, é bem bonita. Fora já é maravilhosa, chiquérrima. Olha, mostra isso, Mac. Pensa na sua obra, Mac. Pensa na sua obra. Eu nunca teria isso na minha obra. Não, eu tô, óbvio que você nunca teria, mas pensa na sua obra, o quanto demorou pra fazer, imagina. Sim. Muitos anos, eu acho. E na frente do Le Bon Marché ficou Le Bon Marché Comida. Puta, esse delícia. É especial. Esse tem é especial. Vezes. Você já foi? Já. Eu achei que você nunca tinha ido no Le Bon Marché. Como não? Fui quando eu vim, eu falei ontem. Ah, eu achei que você falou que não tinha ido. Não. Ah, entendi. Gente, ontem a gente foi na Galerie Lafayette e tava muito lotada. E basicamente, muitas coisas parecidas que tem aqui. Só que aqui é muito mais vazio. Então fica essa dica aí. Olha isso, até tem vende plantas, olha. Uma pequena exposição. Vamos ver quanto custa uma plantinha. 45 euros essas daqui. Ah, mesmo preço do Brasil, então. Não, sem converter, né, pessoal? Por favor. Em dinheiros. Tem plantas belíssimas, ó. Vamos pra parte da Mac. Vem aqui. Quê? Vamos pra parte da beleza. Ai, socorro. Mas não precisa correr. Nada, porque faz, a gente não viu nada ainda de cosmético, vem. Não, se essa aqui não for uma loja chiquérrima, eu não sei o que é. Uma bela decoração, um jardim interno. Olha isso, são marcas de maquiagem que a gente encontra assim, tipo NARS, Bob Brown, Charlotte Tilbury. Olha esse lugar. Meu Deus, que lindo. É. Olha. Tem a cor igual o batom, ó, do esmalte. Essa marca vende na... Esqueci o nome. Lá no Brasil. Olha a lista de unha com glitter. Olha esse lugar, chama Holy Derme. É um mercado de cuidados holísticos. Inclusive tem escrito aqui, ó: cuidado holístico é o novo skincare. Raspar a língua, essas coisas. Vamos ver aqui, aqui, ó. Ele mesmo lá. Aquele raspador de língua. Coisinhas naturais, né? Produtos e tal. Cristais. Pedras. Olha a bunda da favela. Olha aqui a quantidade de pedras. Sal rosa do Himalaia. Oi. É uma infusão de chá no palito. Você coloca na água, ela sugere que seja numa uma caneca transparente, porque é lindo. Sim. E o chá fica com gosto da água flor. Quente? É óbvio que eu vou levar, né? Que é isso? E não é baratinho, não, é caro. É quanto? 8 euros. Acho que eu vou levar o de lavanda, de rosas. Vamos ver o que mais tem pra cá. E aí, claro, né? Tem skincare aqui também, né?
Nossa, gente, que isso? Olha, são pílulas. Drogas. Cara, tô assim, mal. Lindo isso, Mac. O que, que é isso? Mas eu faço, escuta aqui. Holístico, cuidado holístico é o novo skincare. Eu vi, eu vi. Eu vi na rua essa loja. Você já foi pra lá ver o que é que tem? Não. Não, gente, que nem eu comprei infusões de chá no palito, mano. Sei lá. É pra isso que você viaja, entendeu? É pra isso. Aí do nada tem um lugar aqui pra você fazer piercing. Não. Você vai fazer um piercing? Não, não, né? Você vai fazer será um piercing? Se eu infeccionar, eu vou morrer? Não, não vai fazer piercing. Piercing é um perigo. Não é piercing, é furo na orelha. Ah, tá. Poucos desse estilo que eu gosto, ó. Com dedo pendurado. Sabe assim, ó, tipo isso aqui? Eu não tenho mais onde furar. No terceiro andar do Bon Marché tem toda a parte de casa, sério. Muita roupa de cama, coisa de decoração. Aí aqui tem o quê? Um armarinho. Olha isso, só de linha. Olha isso aqui, só de linha. De costura. Todas as cores do mundo. Ó, fitas. Tecidos. Aí olha essa parte da loja. Só pra comprar, ó, recheio de edredom. Pillow tops. E tem todos eles expostos, ó. Tanto na cama, quanto aqui, ó. Travesseiros, olha a quantidade de travesseiro. E aí você vê aqui, qual que você gosta aqui, é recheio de edredom. Tudo caro, né? Claro, claro. Porém, tudo maravilhoso. Olha aqui, ó, as mantas e colchas. Coloridíssimas. Delícia. Olha o tamanho desse difusor pra casa, sério. É muito grande, olha a minha mão do lado dele. É tipo um, sei lá, gigantesco. Gigantesco. Olha o tamanho do pau. Aqui, ó, só roupa de cama de várias marcas, ó. Yves Delorme, não conheço. Ralph Lauren. Ali era a coleção da própria loja, né? Aqui são, ó, coisas de decoração de outras marcas. Olha o tamanho dessa vela. Minha mão tá aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pavis. 7 pavis, pessoal. Mas tem pequena também. Nossa. Muito boa. Pessoal, então. A gente se deu demais. A gente tá embaixo de um toldo. Ela não só não diminui, como ela tá aumentando. Ela tá aumentando. Olha o meu braço. Já tá toda molhada. Não posso molhar o ursinho de pelúcia do Manuel. Não. É pior que se a gente for pra qualquer outro toldo, não tem nenhum assim do lado. A gente vai se molhar muito. O Uber tá 20 euros pra dar a volta no quarteirão. Ou seja, R$1.000. Ah, claro, agora tá sol nessa caralha. Eu me recuso a tirar essa porra dessa roupa, porque tava encharcada. Olha o sol ali. Ah, não. Ah. Não. Para de ser ridícula, tá? Eu não vou tirar esse casaco. Olha, eu só vou perdoar se tiver um arco-íris. Aí tá eu perdoo, bom, tá eu bom. Perdoo. Justo. Será? Agora a gente vai ver se vai dar pra mostrar o quarto do hotel. Aliás, o hotel é esse aqui, ó. Hotel Cambon. Trois-Rue Cambon. É muito bem localizado. E tem o menor elevador do mundo. A gente tá na frente da loja da Chanel do Cambon. Que é o quê? A primeira loja da Chanel no mundo. É onde tem um apartamento da Coco. Que ela recebia as amigas, que ela ficava no quinto andar da escada, olhando os desfiles. É isso aí, a gente tá literalmente na frente da Chanel. Do lado do Louvre, ó, o menor elevador do mundo. Sério, vem mais, vai fechar. Sério. Ok. Não cabe outra pessoa, não, não cabe. Não cabe, não coube a gente e as malas. Tá bom, hein? Temos? Vamos ver. Olá, sejam bem-vindos ao nosso quarto. Só um minuto. Foi. Aqui, ó. Pessoal, é isso. Ela juntou nossa cama. Aff, que raiva. Ó, nosso quarto é isso aqui, ó. Tirar o sapato pra... Tira o sapato pra não ficar dando da coisa da rua, placa da rua. Ai, Jesus. No banheiro. Tá limpinho. Aí a gente separou, né, pra dormir, que são duas camas de solteiro. Aí aqui do lado tem uma mesinha. Ah, ela achou meu fone? Deixa eu ver. Ela achou. Aqui desse lado, que tá uma zona já, porque, né, a gente já se estabeleceu aqui, né? Se instalou, exatamente. Mas, ó, bonitinho. É espaçoso até, pô. Ela deixou o produto de limpar aqui. Você acha que é um sinal? Que é pra gente limpar? Aí, ó,
Aqui tem um frigobarzinho que tinha umas bebidas de graça. Essas aqui, no caso, a gente que comprou, né? Malteser, que foi que eu comprei. Tem uma máquina de Nespresso, que também dá pra fazer cafezinho. Olha a pior pia do mundo. Tem a pior pia, porém tem o melhor chuveiro. Chuveiro, ó, é muito bom. Esse é o banheiro. É, a pior pia do mundo. Pior pia do mundo, porque ela fica molhada, fica... Mas o chuveiro, o box e chuveiro, é bem especial. Mostra lá, daqui, deixa eu mostrar. Eu vou mostrar, vem. Tem banco, gente, no box. Nossa, se ligasse o chuveiro ia ficar tão bravo. Mas sabe, eu vou ligar. Porque, olha, é um chuveiro... Pera, deixa eu pegar minha bomba de leite que eu vou usar. Eu tô torcendo pro meu chuveiro do meu banheiro ser assim, porque é no teto. Se for assim, ó, ele é no teto, mas... O mais legal dele é que você liga com apenas um botão, ó. Você aperta esse botão aqui, eu vou filmar lá. Começa a chover. E aí você não tem como mexer na intensidade da água. Só na temperatura. Cara, é muito bom esse chuveiro. Até pra regular a água é bom. É, então, pra regular a temperatura, né? Mostra a vista, já mostrou? Ai, não, não mostrei. Aí temos duas janelas no nosso... Inclusive eu quero fazer minha foto. Sim. Ó. A vista é essa aqui, ó. É tipo uma... Você sobe aqui. Ó. Aí tem um restaurante aqui que a gente não foi. E ali tem a outra janela. E é isso, né? Agora a gente tem que separar a cama de novo. Vai. Isso é sacanagem. E a TV aqui que a gente não ligou até agora, né? E essa mesa que eu sempre acho que ela tá flutuando. Eu não tinha visto que tem TV, você ia acreditar? Não vi, não notei que tinha televisão. E aqui é o nosso lounge, ó. Ali onde a gente recebe pessoas. É onde a gente recebe pessoas. E aqui é o home office. Aqui. A gente veio comer nesse restaurante, porque a Carol falou, a gente precisa comer nesse restaurante. Por quê? Quando eu e Arthur viemos da última vez, a Ju, que foi assessora do nosso casamento, a Ju da Matrimony, nos passou uma lista com umas indicações, que são uma lista que ela e os amigos, conforme vem vindo, eles vão enchendo de dicas. E tinha esse restaurante, e ela falou que era o top 1 da lista, tinha que ir. E é um restaurante que, meu, só vinha com reserva, não tinha essas mesas fora, tanto que eu não reconheci. E todos os lugares aqui em Paris estão assim depois do Covid. Todos têm mesa fora, o que é maravilhoso pra gente que é o quê? Noiada. A gente veio! E ele é um restaurante especializado em soufflé. Gente, eu me lembro de colocar na boca e tipo assim, sabe? De emoção, de amor. E aí a gente tá aqui, ele chama... Aqui, ó. Aí, ó. Mudou de nome, ele tinha um cigale no meio. Lembrando que mesmo pra sentar fora, pedem o passe da vacina, ah, viu, é, pessoal? Gente. Então vamos ver. Ah, e o Arthur falou, não esquece de pedir o doce, porque tinha um doce, eu acho que era de doce de leite. Deixa eu ver, eu nem abri o cardápio ainda. Tem um de pera com glacê de vanila. Não, assim, juro. Aqui, ó, os suflês doces. Não, juro, gente. Vanilla de Madagascar com frutas vermelhas. Caramelo com flor de sal, que tal? Não, juro. O doce era assim. Eu juro, juro. Você vai ver, Maca, aguardem. Aguardem as imagens. Yes. Jesus. O senhor deu uma explodida aí pra fora. Deu? Não, é que ele tá gordinho. É, quando você faz assim, ele... Vai, meu cheiro tá maravilhoso. Mas então, agora eu tô muito confusa, porque eu não sei se tem que jogar esse creme nele. O que eu faço? O meu não tem creme, então é... Vou jogar aqui no meio, eu acho. É tipo uma nuvem, né? Você vai comer uma nuvem. Vai. Meu Deus do céu. É como eu lembrava. Mas não foi esse que você comeu, né? Não lembro. Filma acho que aqui, não, então. Esse é do Filma dia. Aqui. Nossa, o seu deve estar bom, viu? O da Mac é o tru, de queijo. Não. Não é um abraço por dentro? É muito leve. É muito queijudo. Bom, né? As pessoas geralmente pedem salada junto e tal. Pra quê? Pra quê? Caramelinho. E o seu é o quê? Nossa. Cara, o meu, sei lá, eu sei que eu posso meter a silicone aqui dentro se eu quiser, olha. Mas é pêssego, né? É. E baunilha, né? Baunilha, é. Falou que é o mais famoso daqui. Deixa eu ver. Bom?
diferente. Bom, diferente? Mas diferente do quê? Não é doção, sabe? Ah, sei. Eu acho que o seu vai ser uma explosão, assim, sabe? Mas tem que pôr o caramelo aí. Meu Deus do céu, tô com muita inveja, escolhi errado, eu acho. Escolhi errado. Vai. E aí? Não é tão bom quanto eu imaginava. Sério? O caramelo, não sei se é o caramelo. É assim mesmo. Tá um pouco gosto de queimado. Peraí. Tipo Masterchef, me sentindo Masterchef. Deixa eu ver. No fundinho, assim. Tá mesmo. Tá? Azedinho. É tá queimado. Ih, Brasil. Ih, França. Mas o soufflé é bom. Cadê o sal? Tem sal também. Não. E é engraçado porque, ó, visualmente ele não tá queimado. Não, é isso aqui, ó. Eu acho. Não é. Tá com cheiro de queimado. É isso aqui, ó. Mas ele não tá queimado. É. Mas cheira. Tá com cheiro de queimado. É isso aí, ó. Tô com gosto de queimado. É. Vamos pedir pra trocar? Ah. Não? Não? É que não tá horroroso. Não, mas pô, tinha que tá muito bom. Eu não sei, nunca comi. Não, eu já comi. Esse? Ah, não lembro. Então vai ser assim, entendeu? Entendi. É. Hoje é um novo dia. E eu passei essa sombra pra combinar com o cabelo da Mark. A gente vai encerrar aqui esse vlog de Paris, porque já tem muita coisa. E aí a gente vai fazer um parte 2, com o que vai rolar hoje, amanhã e o começo da quarta-feira, antes da gente ir embora. Quer falar alguma coisa? Então... Não, é que só ia ter um, né? Mas aí a Carol achou que tá ficando muito longo. É, e vamos dividir em dois, assim, sei lá, coisas diferentes, né? Por que não? Então é isso. Então, obrigada por viajarem com a gente. Sim. Amanhã tem mais, que no caso é hoje, que a gente vai começar a filmar hoje. Eu acho que no final do próximo vlog a gente pode fazer um balanço, que vai ser aquele momento eu voltando pra casa. Sim. Como foi viajar na pandemia, né? A gente pode até abrir uma caixinha de perguntas no Instagram e responder as principais dúvidas nesse último vlog. Acho que pode ser bacana. E é isso, então fiquem aí. Au revoir. Merci!